quantas provas, quantas lutas na tua vida aparecer. Mas também quanta vitória na tua mão, Senhor, te deu. Quando o crente está aprovado, lá no céu já foi selado que Jesus não te esqueceu. Quando não há mais saída, Ele envia os anjos teus. Mas agora que estamos todos reunidos em perfeita comunhão em Jesus Cristo, aquele que em oração o teu nome aclamar, crermos, Ele nos libertará. Mas um dia Ele virá em nuvens de glória e junto com os anjos cantaremos a vitória. Cantaremos aquele hino que nunca foi cantado e que ninguém jamais conheceu. Entrarão todos fiéis no reino dos céus. Quando o crente está aprovado, lá no céu já foi selado que Jesus não te esqueceu. Quando não há mais saída, Ele envia os anjos seus.